Carlos. Antônio Carlos Silva, proposta de emenda à Constituição requer um quórum qualificado, 3/5, e é um projeto difícil esse. O quórum está alto, há mais de 400 parlamentares em plenário, mas de qualquer forma, por ser um tema polêmico, uma proposta de emenda à Constituição precisa de pelo menos 308 votos favoráveis, é necessário um número altíssimo, próximo de 400, para que o resultado seja garantido. Deputado Nelson Marquesan Júnior, filho, melhor dizendo. Júnior, Nelson Marquesan Júnior, do PSDB do Rio Grande do Sul. Tem cartórios dessa situação. Para a gente citar, o cartório irregular que mais fatura do Brasil é aqui de Goiás. Fatura 5 milhões por mês. Vamos dizer que cartório irregular é quem está lá? Porque teve um negócio já. Um negócio com algum desembargador. Que morreu o titular do cartório. E aí aqueles funcionários, porque quem está lá irregular tem que ser funcionário. Mas para ser funcionário de cartório, pode ser o filho, a mãe, a amante, a irmã do titular. Então a grande regra dos cartórios é que tem algum parente lá, de alguém que morreu. E aí fez um acordo com o desembargador e paga uma beirinha por mês. E aí, deputado Moreira, ele está lá. Está lá com um negócio mensal. E ele quer agora. Tem alguns que não estão por negócio. Porque faz um mês, 3 meses, 6 meses, não deu tempo para fazer o negócio. Mas esse cara vai virar titular. E vai virar titular com a do MAPEC. Não por causa da regra de ouro da Constituição. Que alguém para ser perene, permanente, no serviço público, tem que passar por um concurso. Ele vai lá por um negócio. Ele vai entrar lá, aqui, no tapetão, na mesa. Senhores, seja antes, seja depois, seja hoje ou seja amanhã, nós não podemos permitir isso. E aqueles que ingressarem para executar essa PEC, vão executar os governadores, os governos, os presidentes de tribunais. Quais? Os honestos. Porque o cara ocupou lá 1 ano, 2 anos. E aí o tribunal honesto mandou fazer um concurso. E esse cara vai dizer, não, eu vou anular o concurso que tu, desembargador honesto, mandou fazer. Quem é que vai levar a maior vantagem? É aquele que está lá, que permanece lá, deputado. Esse não vai precisar de tracuação, porque a PEC já vai garantir. Então nós vamos causar um embrolho jurídico. Os réus dos processos que irão buscar este direito que nós podemos dar aqui serão os desembargadores honestos. Os vigaristas não serão réus. E aqueles parentes lá que faleceram permanecerão. Em torno de 30, 40% dos nossos cartórios do Brasil são irregulares através de um negócio. E aprovando esta PEC, estaremos perpetuando, premiando os negociantes. Que não que sejam menos importantes. Um segundo encaminhamento. Ministério de Santos. No meu estado de São Paulo.